Que? Você vai gerar um corte aí perigosíssimo. É. Você falou assim: ó, se tiver Bolsonaro e Hitler. No, no, aí no aí Hitler. eu falei, e o Lula? Você falou, oh, Lula? É, é o, o Lula eu acho, cara, tão ruim quanto o, o, o Bolsonaro, você acredita? Juro por Deus. E o Hitler tá um pouquinho acima deles.